Esse aqui, agora você chegou na vila de pesqueiro, tá? A vila dos comunitários. Foi uma vila criada por pescadores. É, esse aqui é a família, né? Minha esposa, meu genro, filho, filho. Paraíso desse, a gente não tem marginalidade, não tem nada, né? Só tem coisa boa. Nossa reserva marinha também tem cerca de 28 mil quilômetros quadrados em todo o litoral aqui da região de Soro. Então a reserva é isso, é estilo de vida convivendo com a natureza.